Atreus, comigo. Tá, tô indo. Pai, tenho que confessar uma coisa. Essas vozes na minha cabeça... Bom, não foi a primeira vez. Quando a gente conheceu o Brock, o animal me falou de uma coisa escondida nas árvores. Por isso ela não queria atravessar. Ela falou com você? Bom, eu só senti o que ela sentia, do que ela estava com medo. Se acontecer de novo, me fale, entendeu? Eu prometo. Conseguimos a luz. Vamos para Midgard. Voltamos de outro reino e vimos o seu irmão. Bom, não nessa hora. Você deixou aquele panaca encostar no machado? Sabe que ele perdeu o talento, né? Ele ficou ruim da noite pro dia e tentou me arruinar junto. Ele ferrou nosso machado? Pelo contrário. Até um porco cego pode achar uma trufa às vezes. Mas quer saber o que importa? Consistência. E eu tenho isso da cabeça aos pés. O que você fez? Tá melhor. Ótimo! Quando pararem de enrolar, eu vou... O que foi, anão? Tem um alquimista, Andvari, que estava trabalhando nas minas Volunder. Não tenho notícias dele já faz, sei lá, uns 100 invernos? Deve ter morrido, mas... talvez vocês encontrem ele. É um anão que nem eu. Usa um anel verde chique. Me deve um favor. Vocês procuram? Se estiver no caminho. Ah, já entendi. Você não faz nada de graça, né? Beleza. Se acharem o Andvari, peço para ele fazer alguma coisa especial. Vocês podem entrar nas minas com essa pedra de entrada.
O alquimista vai me ajudar numa coisa pra você. Se for esperto, vai atrás dele. Deixa aquele jumento do meu irmão mexer nele de novo. Vai querer o quê, filho? Mais alguma coisa? Você se lembra de como voltar até o Sopro Negro? Lógico. É só atravessar a ponte para a Torre Vanaheim. A gente vai até o Sopro Negro ou vamos explorar? Você que sabe. Olha, passamos por aquela estátua do Thor antes, após sair da Caverna da Bruxa. E em que direção fica isso? É, ao meio da manhã. O sol tá ali, então... Ali é o sul. Sudoeste? Isso. Consigo ler também, mas são diferentes das outras.
Os mastros de maldição ainda têm a magia da bruxa. Vamos ganhar tempo. Pobre Fafnir. Há uma linha tênue entre ambição e ganância, sabe? Pai, será que eu posso carregar ela agora? Não. Mas eu... Eu disse não. Tá bom. Você acha que esculpiu o rosto na montanha? Você saberia melhor do que eu. Obrigado. Agora preste atenção. Qualquer descuido vai nos atrasar. Certo. Olha, o sopro negro de novo. O que a gente faz agora? Vamos ver se a bruxa tinha razão. Vamos escalar. Sabe, a mamãe disse que os gigantes costumavam visitar as montanhas de Midgard antes de sumirem. Sumirem? É, acho que eles só resolveram ir embora. Ninguém sabe o motivo. Talvez eles tenham voltado pra casa. Pra Jotunheim? Talvez. Será que o rosto na montanha foi uma homenagem a algum gigante?
A boca, conseguimos. Mais sopro negro. Parece aquele na porta de Jotunheim, no templo de Tyr. Os gigantes vieram aqui mesmo. Aquilo é... um cervo? Acho que nunca ouvi histórias de um gigante com cabeça de cervo. Quem será? Não dá pra passar, mas tem um vaso de areia. O que diz? Cervo amedrontado, árvore enraizada. Ou fera presa, eles não conhecem a beleza. O chão, garoto. Não significa nada. Tá faltando alguma coisa. Talvez tenha outro cristal de luz por aqui. Nada. Uma caverna? Estranho. Acho que não vai dar certo. Como acha que foi para lá? Esse lugar deve ter sido importante para os gigantes. Parece até um teste. Bom, parece certo. Estou quase entendendo. Runas! E a resposta? Liberdade. Claro, faz sentido. Vai em frente. Tá bom. Frelsa. O que tá acontecendo? Ah, pensei que pudesse ter uma ponte. Os gigantes querem nos testar mais. Tem um cristal naquele suporte de tocha. Será que é assim? Isso ajuda, né? Acho que a gente tem que descer pra subir. Essas passagens parecem pequenas para gigantes. Por que está indo? Você tá falando sério. Eu sempre falo sério. Esqueci. A mão de Deus se interessou por história. Gigantes são só uma raça, como um elfo e um ultrapouco. Não quer dizer que sejam grandes. E a serpente do mundo? Bom, nesse caso, gigante também significa grande, mas só existe uma.
seguir andando? Yeah!
mais! São muitos cadáveres. Me diga o que vê. Bom, parecem homens, não gigantes. Correto. Ladrões em busca de tesouro. Vê as armadilhas? Ah, sim. Para nossa sorte, eles detonaram todas. Agradeça que esses mortos não voltam. A gente conseguiu atravessar. Consegue ler isso? Sim, senhor. Ah, esse é Durafor, um dos quatro servos da Árvore do Mundo. Ele deve proteger a entrada de Jotunheim enquanto os gigantes dormem. Acha que ele ainda tá lá? Eu não sei. Ah!
Nosso destino ainda é o pico. Precisamos subir. Uau! O mais alto dos reinos. Será que a mamãe sabia que era a Montanha dos Gigantes? Não. O pedido dela foi mais complicado do que ela poderia imaginar. É um nome, eu acho. Hauslir. Significa terror. O que é isso? Estranho. Tem uma vela toda enrolada em corda e algum tipo de pele de animal. Será que é uma lanterna? Mas não tem pavio. Isso não serve pra nós. A Bifrost ilumina o caminho. Ei, quem será que acendeu essas tochas? Mortos não precisam de luz. Fique atento. Pare com isso. Poxa, eu tava só... Tá bom. Estamos. Uma mina. E se agarra, leva ao cume. O objetivo está próximo. Como vamos usar? Parece que alguma coisa devia rolar por aqui. Tem que ter um jeito de fazer a garra funcionar.